Os objetos, chamados de flares, têm cerca de 15 centímetros e são usados para confundir mísseis de guerra. Os artefatos produzem um efeito de luzes. Quando lançados pelo piloto, eles atraem o um míssil do inimigo, impedindo que a aeronave seja atingida. Nos últimos 20 dias, muitos deles caíram em vários pontos da zona rural de Jaraguá, a 180 quilômetros de Goiânia, e assustaram os moradores. O comando da aeronáutica admitiu que os artefatos que caíram em Jaraguá são os mesmos usados em simulações de combate por aviões que saem aqui da base aérea de Anápolis e informou que vai investigar o caso. O tenente do grupo antibombas da Polícia Militar orienta sobre o que a pessoa deve fazer ao encontrar um objeto como esse. Primeiro momento, manter o local isolado, não tentar mexer, remover e acionar a Polícia Militar.